A raiva é só para mal pra gente mesmo. Então acabou a raiva, vamos ensaiar. Eu tô aí com o Cádio Poeta da perto. Tem que respeitar, meu. Quem quiser cantar com o Cádio Poeta, pode, viu? Ele espera um ensaiar, depois ensaia o outro. Não vem emendando o posto do restante, já que não é com o dedo louco, é só abrir e meter. Tem que respeitar os parceiros. Ensaia uma, depois vem ensaiar o outro. Alguém me quer fazer. Todo mundo quer ensaiar a mesma hora, Como é que é cara. cu de galinha, não é gaveta, como é que é? Nós já andamos aqui bem longe pra dar espaço pra todo mundo. Agora embolar tudo não, tá ligado? E o Cleber daqui anda, cara. 2, 1.